Senhora Grossi, tudo bem? Preciso da sua ajuda. Lembra do espelho? Aham. Preciso da sua ajuda. Você consegue me ajudar? Eu quero um... Não, essa é a hora de caçar espíritos, não de comer. Mas caçar espírito de barriga vazia não deve fazer bem, então eu vou fazer outro. Beleza. Apresenta quem tá aí enquanto eu faço aqui. Tá, beleza. Essa é minha caçadora fantasma com dó de gatos. Oi! Tudo bem? Tudo bem? Galera, pra quem não conhece a Chames, já fiz na verdade foram dois vídeos, né? Dois vídeos com ela aqui no canal, basicamente. Basicamente, ela é mais evoluída do que eu. Oi. É um clone zero, porque eu sou clone 1. Você vem antes de mim. Mas galera, seguinte, eu chamei a Chames aqui em casa, porque se pra cá vocês sabem, vocês estão acompanhando aí tudo que eu fiz aí no canal. Eu fui na casa de um, vamos dizer, um inscrito pra pegar um objeto amaldiçoado que lá ele achava que tipo, via coisa dentro do espelho. Enfim, peguei esse espelho, trouxe aqui pra casa, gravei tudo aqui pra vocês. Só que é o seguinte, pra tentar comprovar que realmente esse espelho é amaldiçoado ou tem alguma coisa de ruim, assim, alguma coisa tipo demoníaca, eu trouxe a Chames porque ela tem muitos equipamentos tops, vamos dizer assim. É, hoje a gente trouxe sensores, né, pra ver se vai detectar, né. Eu já tive uma experiência numa investigação onde fui na casa de uma inscrita e os equipamentos estouraram. O que eu gosto dos equipamentos dela é um específico. Eu gostava muito desse daqui. Eu achava ele muito chamativo, muito bonito. Só que depois, quando apitou no meu espelho do quarto, esse aqui... Explica só pro pessoal, porque eu acho que eu vou dar um foco mais nesse daqui. Uhum. O que é esse daqui, Chames? Esse aqui é um... O pessoal conhece o K2 aqui no Brasil, né? Que mede o eletromagnético ou os dois ao mesmo tempo. Uhum. Esse cara aqui é como se fosse um K5, né? Ele tem várias funcionalidades, médio eletromagnético, né, os dois, temperatura, sensor e detecção de vulto negro. Esse vulto negro eu acho que era o que tava, detectou na última vez que a gente fez aqui em casa, né, lá perto do quarto ali no espelho, né? Exatamente. Eu vou colocar aqui uma parte aqui do vídeo para vocês conseguirem entender o que a gente tá falando. Se algo passar perto aqui dessa antena, né, a gente detectar energia, ele vai começar a acender essas luzes aqui, que é um sensor. E esse negocinho amarelo aqui é para medir a temperatura. Se a temperatura cair, ele também vai apitar. A gente vai falar a temperatura quando a gente estiver lá no quarto dos demônios, mas exatamente agora tá 20 graus, 20 esse? Graus. 20.9. Isso. 20.9. Então, esse equipamento é o mais completo, eu acho. Esse equipamento aqui, pelo que eu fiquei sabendo, foi feito por um americano que a filha dele morreu e ele queria tentar contato com a filha. O nome da filha se chamava Melissa. Mel. E daí veio o Demel. Né? Mel. Da hora demais. Então vamos subir? Vamos. Você tá preparado pra conhecer o espelho? Sem equipamento primeiro? Já subimos com tudo? Vamos subir com tudo. Vamos, a gente já acende umas velinhas lá, chama antes, faz uns 5 minutinhos. Pode vir, você já viu ou não? Não, tá procurando. Não, já dei de cara com ele. Já viu, né? É esse bichão aqui, ó. Ó, coisa esquisita, velho. Enorme, velho. Ajuda eu aqui, amor, pra tirar esse espelho, que eu acho que eu vou colocar ali no... Pessoal, o que a gente vai fazer é o seguinte. Eu vou acender também umas velas pra chamar os espíritos, né? Porque eu fui burro e acabei de acender um incenso aqui, então, tipo, espantou. Então vou ter que esperar fazer uns 5, 10 minutos pra... Fica tranquilo, tem bastante. Será? E se for alguma coisa boa que tá aqui? Você acha? Você com a sua sensibilidade. Você tem uma sensibilidade, vai. O que você acha? Eu vou ver. Olha, na princípio, assim, ó. Eu vou contar uma curiosidade pra vocês. Um dia o meu namorado falou assim que ele tava sentindo um barulho na casa dele. Daí a intuição que fala, né? Falou espelho. Na casa dele tem um espelho que tinha uma energia tão forte, capaz de fazer alguma coisa na casa, sabe? Uhum. Eu não sei identificar se é um espírito que sai do espelho, alguma coisa do tipo, mas foi muito esquisito essa sensação que eu tive na casa que ele foi. Isso daqui eu tô sentindo... dá um pouquinho de dor de cabeça. Sensação de dor de cabeça. Então não é algo bom, né? É. O moço disse que ele tirou da casa, que tava exposto. Ele não se arrumava no espelho, por exemplo, igual ela, a mulher dele. Mas que quando ele passava, ele sentia que alguma coisa ruim acontecia. Ele batia em alguma coisa, algumas coisas assim. Só que acho que isso não pegou no vídeo. Coisas ruins aconteciam quando o espelho tava exposto. Tanto que ele mandou a gente vir com ele coberto. A gente descobriu ele aqui em casa, só. Enfim, vamos ver o seguinte. Eu vou acender as velinhas aqui.
A gente vai preparar os equipamentos. Quando tiver tudo ok, a gente volta aqui. Vamos lá. Esse é tipo K2 ou não? É, tipo K2. Aí ele faz esse barulhinho de cigarro. Isso é normal nesse equipamento? Eu não conheço esse. Não, ele fica quieto, assim. Isso aqui é o modo normal, tá? Uhum. Aqui ele tá dando os picos, como se fosse assim, o K2 verdinho, verdinho claro, amarelinho, quando ele faz assim. Você acredita que os espíritos podem, tipo, ficar presos no... Ou que exista um outro mundo, tipo, no espelho, tipo... Eita! Esse é o mesmo princípio, né? Você encosta ele... Uhum. Deixar ele bem próximo aqui, ó. Não tem nada que possa dar interferência. Fala, fala. Não, ele não dá com outro equipamento. Eu acho que ele é um tipo de portal. Capaz de dos espíritos se conectar com ele. Então, espelho geralmente não é apropriado ficar dentro de quarto. Né? Porque esses espíritos geralmente são os que mais gostam de vir sugar a nossa energia, né? Deixar a gente mais... Não é apropriado. É, eu falo isso de experiências que já tive, tá? É, não tem uma absoluta, que é uma verdade absoluta, né? Mas é de experiências que eu já tive. O ideal quando você tem um espelho é você sempre tem um de um lado e o outro pra ele se rebater, entendeu? Daí isso não dá abertura pro portal. O outro já ficou mais quietinho, né? Ele deu uns picos, vocês não sabem, ó. Se passar alguma coisa aqui, ó, ou toca, ele apita. Esse é parecido, só que ele pega meio que tudo. Temperatura, vulto negro. Aqui tá mais quente. Onde? Deu 22 graus. Deve ser por conta das velas, talvez. É, pode ser. Será que isso prejudica ou não? Eu acho que não. Quantos graus você tá fazendo no quarto? Aqui tá 22.4. Será que 2 graus só da vela? É, tá subindo a temperatura. Apaga aí. É. Pessoal, vai tá um pouquinho escuro, normal. O que eu vou fazer, eu vou... Pegar aqui a lanterna do meu celular aqui. Tá tranquilo, né? Eu achei que tá pior, na verdade. Mas acho que esse equipamento outra vez ficou bem quieto aqui. Lembra que ficou, a maioria dos equipamentos ficou bem quieto? Esse foi, se eu não me engano, sim. Eu acho que esse foi o menorzinho, o que não deu quase nada. É? Se tiver algum espírito nesse espelho, você consegue chegar próximo desses equipamentos aqui? É só dizer que tá ligado. Temperatura tá caindo. Lembra que tava 22? Uhum. Agora tá 21. 22 de novo. Você consegue chegar próximo de algum desses equipamentos? É só você chegar aqui perto das antenas, tá? Ó. Temperatura. Temperatura baixou, né? É. É só chegar aqui perto desses equipamentos que ele vai detectar a sua presença. Por gentileza. Você é espírito de um homem? Esse equipamento é mais fácil de você se manifestar? Quer tentar do outro lado? Só o pico, tá vendo? Parece que é. Olha aqui, ó. Nossa! Tô nem triscando no equipamento. Aqui em cima? Foi você que passou aqui? Uma maneira das pessoas não pensarem que nada está sendo manipulado é que se ele tivesse realmente com alguma energia forte aqui, tipo alguma coisa ligada, ele ia ficar um tempão desse jeito que fez agora. Então ele fez rapidinho e parou. Tipo assim, pra apertar, ó, você tem que fazer um negócio meio bem analógico, ó. Desligou?
Ligou. É, mas ele volta aqui atrás, não tem botão nenhum. Vou apertar aqui que não... Ó. Oh. Opa. O que foi isso, Azul? Temperatura? Temperatura. Tá caindo a temperatura. Talvez pelas velas? É, pode ser. Ou não, né? Pode ser também a presença. O que a gente faz? Liga as velas ou deixa do jeito que tá? Porque se a gente ligar, a temperatura vai aumentar. Vai aumentar. Se a gente deixar desligada, a temperatura vai cair num nível que vai ficar... Daí a gente vai saber se é o espírito também, né? Vamos esperar, então. Pessoal, a gente tava tentando testar o equipamento ali. Do nada, o outro começou a... Os dois juntos. Ali. Eu tava explicando pra eles aqui, né? Que a gente tá parado no local e tipo, faz o mesmo movimento. Ó, por espelho, por algum motivo, parece que tem alguma coisa... Olha lá, chamando, né? Ó. É. Olha isso, mano. Ele não faria isso pela presença dele mesmo, por estar tão perto, né? Não, porque eu já testei isso na minha casa, já. É. Parece que tem uma coisa presa, né? Ali dentro, né? Nossa. Esse outro barulho é a temperatura. Temperatura. E olha, ele aumentou a temperatura igual da vela agora. Quanto tá? Tá 22. Tá 22.2 igual da vela. E teoricamente não... era pra baixar, né? É. E não é a nossa energia, porque a gente tá o tempo todo aqui. Ah, o pessoal parou. Oh, de novo. Beleza. A gente queria mostrar pra vocês que tipo, ela tava longe e não tá acendendo nenhuma daquele equipamento ali, ó. Aquele ali tá acendendo por conta que tá próximo do espelho. Achando que vai aproximar e olha o que vai acontecer. Você vê que ele tá um tempão, né? É. Ele apita do nada. Ele apita do nada. Olha lá, aproxima, já. Se tiver algum espírito preso aqui nesse espelho, você pode ir até a luz azul pra mim, por favor? Ele tá indo azul no de baixo. Azul. Você consegue ficar fixo no azul? Pode vir. A gente só quer te ajudar. Você pode chegar aqui novamente, por gentileza? O que foi isso? Temperatura. Aumentou, né? Olha isso, hein? Desliga esse aqui. Onde que desliga? É o primeiro. De novo. Tem que segurar? Solta aí. Ele desligou ou tá esse pra debaixo? Zerou. Não, eu quero desligar esse. Embaixo. Desliguei ele pra... Vamos ficar só com aquele ali? Pra o pessoal achar que não pode ser interferência desse aqui, entendeu? Uhum. Eu vou desligar também esse aqui, ó. Pediu. Azul, né? Azul. Muito obrigada. Você é um espírito de uma mulher que tá aqui? Se você for um espírito de uma mulher, você pode ir até o azul de novo? Azul. Obrigada. Faz sentido, tipo, o equipamento não apitar aqui e só apitar quando chegar, porque talvez ele não consiga sair. É que na verdade talvez... ele tem que chegar perto. Sim. Da antena, né? Tá, faz sentido, porque tipo... Tá, se tá preso no espelho... Se tá preso no espelho, ele não vai conseguir chegar próximo da antena. A gente precisa... E como que solta aqui um pedaço de espelho? Quebra o espelho? Não sei, acho que não, né? Espírito que se fazia presente pra uma senhora, você está preso nesse espelho? Você pode chegar novamente aqui próximo desse equipamento que tá na minha mão, do lado direito? Por gentileza, você pode fazer aquela comunicação comigo indo até o azul pra mim, por favor? O azul. Chega até o azul. O azul é bem difícil de conseguir, tá? Mas foi. Foi no Mas vermelho, ele foi, né? Ele foi. Olha lá, foi no vermelho. Ele foi em quase todas, ó. Azul, no rosa, roxo. É roxo.
fez? Temperatura. Quatro. Só que deu pânico. Não, e como falei, ele dá muita pareidolia no coisa. Ideal que vocês podem fazer, de repente, é tentar tirando fotos da... Vão tentando várias vezes pra fazer uma comparação. Se for a mesma foto, é pareidolia. Se vocês verem que modificou algum formato, é provavelmente algum espírito mesmo. O que é pareidolia? É quando a gente enxerga rosto em coisa que geralmente não tem rosto, sabe? Tipo, ah, enxerguei um rosto de Jesus na porta, sabe? Uhum. Ver bicho em nuvem. Não é a forma que o cérebro viu. Quando você olha, daí você não consegue mais ver outra coisa, só vê aquilo na parede, assim, sabe? Entendi, entendi. Porque... Porque a energia dele é forte. Eu acho que ele vem energias de, tipo, se ele é bem antigo, talvez de várias gerações, né? Ele carregou a energia de várias pessoas já nessa vida. Tem isso também. Mas de ver o vulto é sinistro. Não sei mais qual ideia, talvez é o que eu posso fazer. Talvez o ritual da fotografia, pegue as fotos e tipo, fique tirando várias fotos. Várias vezes pra fazer a comparação. Mas tem que procurar como ajudar essa pessoa. Que se for uma pessoa que tá procurando ajuda e tá presa, não dá pra ajudar. EVP? Pode fazer EVP, pode fazer Spirit Box. Se você souber como liberar a pessoa presa, eu também poderia fazer pra saber se tem algo aqui. Eu acho que o EVP seria mais interessante, né? É interessante também. Coloca aqui nos comentários se vocês preferem o EVP ou o ritual da fotografia. Eu quero essa opinião de vocês.